Olá, Marilene. Pussy. Já viu, né? E morreu. Ele sumiu. Nossa, velho, como o dinheiro é bom, né? Colado, maluco! Tô assim. É, boy. Obrigado, amigo. Você é um amigo.
pessoal, deixem aqui nos comentários sugestões de outros campeões para que eu possa estar trazendo aqui para vocês, beleza? Esse vídeo aqui de Gragas Full AP foi sugestão de um inscrito, então espero que vocês tenham gostado bastante. Espero que vocês deixem aqui nos comentários outros campeões para que eu possa estar trazendo para vocês. Se vocês gostaram do vídeo, se vocês se divertiram aí, deixe seu gostei, vai estar me ajudando demais, beleza? E também comenta aí o que vocês acharam do vídeo e o principal, galera. Se inscrevam no canal, eu sempre trago muita sugestão dos inscritos e trago vídeo diário para vocês, então sua inscrição, além de me ajudar bastante, ajuda você também a não perder nenhum campeão novo que seja do seu interesse. Então espero realmente que vocês tenham se divertido com esse vídeo de Gragas Full AP, agradeço demais pela sua visualização, né, pelo seu tempo, e é isso pessoal, tamo junto, valeu e falou!